Maria, nós vamos apresentar um tratamento que é um tratamento de impacto. Vamos hoje aplicar no rosto da nossa cliente, que é a nossa modelo, o Pele Nova, que ele é um renovador celular. O primeiro passo que nós vamos fazer é uma higienização da pele da cliente. Começando a higienizar, não podemos esquecer que deve-se higienizar a pele com sabonete, para clareamento da pele com ácidos glicólicos. Também é BioAid. A pele da cliente, eu já estou fazendo uma renovação celular, uma esfoliação na pele dela. Ela tem manchinhas na pele, são manchas que não são muito profundas, não são manchas muito aparentes, mas esse tratamento com Pele Nova vai dar uma renovação celular e uma pele muito mais bonita. Já limpei o colo, já limpei o pescoço, agora também já limpei o rosto e eu vou aplicar o esfoliante, que é a base de acerola, vitamina C, ele já é um clareador também, um peeling, é físico e químico. A partir desse momento, eu já começo a fazer o tratamento com Pele Nova. E esse tratamento você pode fazer a partir dos 25 anos, se você realmente precisa. Se você tem pele desvitalizada, ressecada, se você tem melasma, como eu já falei. Aqui nós temos vários clientes, que são homens, fazendo esse tratamento com Pele Nova, aplicando, deixando a pele mais bonita, renovada, uma pele mais viçosa. Pele sequelada, esse tratamento ele é indicado com os produtos da BioAid. Todos são em nanotecnologia. O preparo deles já é feito de forma diferente, já começa a ser diferente desde o momento em que está se fazendo o produto. Estamos no terceiro passo, já removemos todo o produto que nós colocamos para esfoliar, o esfoliante químico e físico. Vamos aplicar agora o BioAid Biocepil, que é um esfoliante químico também, que já vai agir na pele clareando. Esse produto aqui ele vai ficar na pele por durante de 5 a 10 minutos. Eu vou fazer o equilíbrio do pH, então eu vou aplicar um tônico, que é o Vinoterp, à base de polifenóis da uva, para ele devolver o pH da pele. Você vai colocar na pele da cliente a Bionano C encapsulada. Ela já vem em cápsula, aqui estão as cápsulas de vitamina C, onde você remove. Abre a cápsula. Como a vitamina C, ela tem que ser aplicada imediato na pele da cliente para não se oxidar, essa vitamina C ela vem pura. Você coloca 10 gotinhas do BioCedrops, que é o ativador da vitamina C. A vitamina C ela é um clareador, é um antioxidante. Você vai deixar a pele da cliente revigorada. Você pode aplicar da maneira como for mais conveniente para você. Após a aplicação da vitamina C encapsulada, você pode aplicar máscara também à base de acerolas, que ela já é uma máscara clareadora. Logo em seguida, é uma máscara argilosa que ela já vai ajudar também, melhora o tônus e ela já vai ajudar também no clareamento da pele. Vamos agora fazer a aplicação da máscara argilosa, que é o Bionano C Mask, onde você vai ter um resultado bem melhor, você não precisa retirar a vitamina C. Você já coloca sobre a vitamina C essa máscara. O resultado, você pode aplicar, fazer esse tratamento em cabinho com 10 sessões, no mínimo de 10 sessões, para ter um resultado bom, para ter que a sua pele fique bem bonita. Esse é o resultado maravilhoso da pele da cliente. Com todos os produtos da BioAid, eu apliquei hoje o Pele Nova, fiz a renovação celular, a pele dela ficou mais bonita, textura leve, macia e remoção das células novas. São produtos especiais para todo tipo de pele, para todo tipo de tratamento. Então, gostaria que vocês, se quisessem ficar mais bonitos, mais bonitas, para homens e mulheres, procure aqui o Regina Maria, que nós vamos cuidar muito bem de você.